Olá pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é Cássia, do canal Alvorecer da Vida Terapias. Vamos a mais uma leitura. Eu ainda não sei qual é o tema, vocês já vão saber, né? Porque vai estar aí no título. Tarô da Fraternidade Branca, Between Tarô e Music Oracles, tá? Vindo pra cá, já estava com Stand By Me há um tempo na minha cabeça. Acho que a versão que tá aqui é do Seal. Crazy, crazy for you, sect. E tava spending my time depois de Stand By Me. Pois é, né? Apesar de você. Olha isso aqui, ó. Carta do carro, Leão. Estou gravando no portal de Leão. 8:08. Agora são. Que horas são aqui? 5 e 9. Vamos com esse oráculo aqui, de músicas. Interessante, né? Não é um oráculo que eu tive muita. Não fluiu muito assim, sabe? Eu não sei por quê. Ah, não, essa aqui é a caixinha. Não sei se é porque tem artistas assim que não são muito do meu conhecimento. Não sei se é porque meu inglês não flui, mas hoje ele fez assim pra mim na prateleira. Oito de espadas. Medo bobo. Aqui, ó. Tem duas pessoas aprisionadas, que estranho. Mas tem uma águia, sabe? Então tem uma situação que, se você vê de cima, se você meditar com o sol de cílios, olha isso aqui, seus sonhos se realizam. Uma luz, tem algo. Engraçado que aqui a tela eu olhando tá tão escura. Tem algo que, se você olhar bem, tá sendo jogado um foco de luz nisso, tá? Vamos lá ver. Lá vou eu. Edith Piaf, Lavinia Rose. Deixa eu fazer uma coisinha aqui. Vocês vão ver eu mexendo aqui. Vamos ver o que está acontecendo aqui. Ah, agora melhorou. Acho. Não sei. Talvez. Tá aparecendo uma conversa que eu tive com o Xaninha. Acho, não sei. Talvez. Ai, não tinha certeza de nada ali. No Nothing, Jon Snow. Já entendi que é para pegar o Game of Thrones para a próxima leitura. Então vamos lá ver. Eu arrumei a câmera 357 mil vezes. Brincadeira, não foram tantas assim. Pra não ficar torto, mas sei lá eu. Continuo com Spending My Time. Roxette. Hoje eu peguei dois anéis que fazia tempo que eu não usava. Não sei se é porque tá frio em São Paulo. Tá meio largo o anel aqui. Né? Nove de copas, desejos realizados, desejos pronto para serem realizados. É, minha gente. If you ever dress you too. Que forte. Aqui, leão de novo, um portal, gente. Olha isso aqui. Os enamorados, os amantes, Daniel. Então, essa aqui vai ser diferente. Ui! Só muitas pessoas falando do áudio, né? Dos vídeos. Eu não sei o que tá acontecendo, não, viu?
Que música que é essa? Maria Carolina? Não, Ana Carolina. As cartas que escrevi com letra de forma. Shakira. Que música é essa? Ah, como é que eu vou saber? Mi graça? Su graça? Uma coisa assim. Is This Love, Bob Marley? Bob Dylan, Kurt Cobain. Smell Like Teen Spirit. E Grace Jones. Prazer, Cássia. Não sei quem é esta pessoa aí. Nostalgia é para os perdedores. Não erre na montanha do paraíso, a escuridão. Não cai bem sempre. Não faça tributos à nossa banda, Kurt Cobain. Você não pode comprar um espírito jovem, né? Aprenda a ser seu próprio açúcar, poder inexplorado da bomba no inner circle. I will survive, Gloria Gaynor. Aqui podem ser duas pessoas. Era pra ser só duas cartas, acabaram sendo três. Mandar um beijo pro pessoal aí que é assinante da nova modalidade do clube de membros, né? Eu tava embaralhando ao contrário. Vou aceitar. Que tem acesso aí às leituras assim que elas são gravadas, tá? Eu não vou considerar a carta invertida porque eu tava embaralhando ao contrário, tá, pessoal? Tá. Eu só vou ver aqui. Raio violeta até sei. Pêssego, laranja. É o Moria e Lady Miriam. Lady Laura, Roberto Carlos. No resumo. É o Moria e Lady Miriam tem uma relação também com o raio azul, né? Alegria divina, perpetual e alegria, signo Libra, entusiasmo, felicidade, êxtase, prazer, propósito divino. Ela é puro êxtase, Barão Vermelho. Chama Violeta, São Germain, Lady Portia, Arcanjo Ezequiel e Ametista, Elohim, Eloá, Arturus e Diana, Aquário. Libertação, transmutação, revolução, renovação, purificação. Apesar de você, libertação para alegria, mudanças à vista. It's time, lembrei daquele narrador de MMA que fala It's time. Tá. Aqui é o seguinte, gente. Duas pessoas aqui... Que música que fala two times? Sei lá. Duas pessoas. Aqui não é só relacionamento amoroso. Pode ser familiar. Ou pode ser profissional. Vocês vão adequar, tá? Linha do tempo, passado, presente e futuro. Nossa, que silêncio. Aqui, esse tarô da Fraternidade Branca, ele só tem arcanos maiores e os raios, né? Só que esse tarô vai ter a carta 23, que é a carta da pausa. Stop, look, listen to your heart. E aqui houve um período de pausa, tá? Que vocês duas tiveram que fazer, vale para relacionamento homossexual também. Para sair da secura para prosperidade. Meu Deus do céu. É uma mão com um olho. Tem aparecido tanta coisa de olho para mim, gente. E agora tem uma mão com um olho aqui. Você precisava ver as coisas pelo olho divino, pela mão de Deus, para que as coisas pudessem frutificar, fluir e andar, tá? Aqui
Foi todo um processo. Vamos ver quem é essa Grace Jones. Mas assim, eu acho o Bob Dylan meio chato, assim, sabe? E o Kurt Cobain era muito doidão, né? Eu vejo que aqui foi um processo de alcançar Jamaica. É, eu realmente não conheço essa moça. Tá, Jamaica. Jamaica tem uma pegada assim mais reggae, mas. Então aqui eu vejo que era exatamente isso, de uma coisa muito séria para uma coisa muito solta. E foi preciso encontrar esse equilíbrio. É, nem tanto ao mar, nem tanto à terra, diria minha avó, tá? Uma dessas pessoas esteve num processo, de lua, de inicialmente confusão. Tá. Mas que era um processo de interiorização para se conectar com a mãe divina, que é Mestra Kuan Yin, tá? Que tem relação com o raio violeta. Agora tá me vindo aquela poesia. Violetas são azuis, não sei o que lá, é doce, e assim é você. Tem uma coisa com Lavinia Rose, tem uma coisa de França aqui, tá? Não sei que isso pode ter a ver com alguém. Também agora é um cheiro de refogado de alho, sabe? Tem gente que precisa usar alho contra vampiro, girls. Vampiro energético. É, pra quem é novo no canal, tá, pessoal? Música, cheiro, sensação, faz tudo parte da energia da leitura. Eu ia dizer da energia da mentira. Aqui tiveram coisas que você não sabia se era verdade ou se era mentira. Mulheres, Martinho da Vila. Assuntos relacionados às mulheres, ao divino feminino, à energia feminina no geral. Porque aqui é isso, né? Tem uma mulher que tá grávida, grávida, Marina Lima. E tá, saindo leite, vamos dizer assim, da mãe cósmica. Então, aqui foi todo um processo de autocuidado, de interiorização, de se autonutrir corpo, alma e coração, tá? É, todos os seus corpos energéticos, todos os seus chakras, encarar as dualidades para que as coisas pudessem avançar nessa nova vida, eu escuto. E aí você poder ascender, tá? Ascender, de subir, de evoluir, de crescer. E encerrar esse processo todo de dúvidas que você pode ter tido de julho de 2018 a julho de 2021. E aqui é interessante que a Mestra Kuan Yin é do raio violeta, que tá raio violeta. Aqui aparece o disco solar, de certa maneira, e aqui também o disco solar. Então, essas do. Vento solar, nananã, girassol da cor do seu vestido. Então, aqui também tem uma confluência, e essa mudança, esse avanço dessa pessoa está intimamente conectado com as mudanças na vida dessa outra pessoa, tá? Que também foi todo um processo de libertação, de transmutação, para viver a alegria. Alegria, alegria, Caetano Veloso. E talvez essa leitura seja uma tomada de consciência para algumas pessoas sobre esses processos. Eu sinto que aqui, para muitas pessoas, você de alguma maneira já tem uma certa consciência sobre isso, e essa leitura vai vir confirmar isso, tá? Que depois de muita cura, o quatro de espadas, esse tarô aqui, ele é o Between, né? Ele fala de sempre dois arcanos. Então, aqui é entre o quatro de espadas e o cinco de espadas. E olha que interessante. A última carta aqui foi o cinco de espadas para o seis de espadas. Então, esse realmente é um processo que depois da cura. Teu amor me cura, Lulu Santos.
de você avaliar quando você foi bonzinho, quando você foi malzinho, né? Assim, outras vidas, dimensões, galáxias. Os desejos do seu coração aqui é um 9 para um 10 de copas. Eles estão prontos para acontecer. Foi uma longa caminhada, long road per Jane. Mas agora você está conectado com a luz divina, Roberto Carlos, e com o amor, tá? Então, assim, situações que você ficou fazendo malabarismo muito tempo, porque não é o Leone, Should I Stay, Should I Go, The Clash, que você ficou administrando, e aqui é interessante, porque aqui o moço, ele tá jogando, parece que os bastões para ela fazer malabarismo junto com as bolas. Mas aqui parece meio esse movimento de abrir os braços, with arms are open, Creed. Então, algo que você ficou embalanceando muito, tá? Adiando, talvez. Você passou a ter força para agir, para fazer funcionar. Aqui, a Carta da Força e o Eremita tem um portal aqui, parece Atena. Pode ser, porque Atena tem a ver com sabedoria. Aqui, tá, pessoal, esse portal de Leão, tá? Ou pode ser o anterior. Mas eu sinto que assim, pode ser que desde o portal de 2018 já tava havendo mudanças. Aí, 2021. Isso teve uma culminância maior, só que aí você teve que fazer uma pausa, talvez porque essa pessoa aqui precisava fazer algumas mudanças na vida dela. E talvez você tenha ficado, vamos dizer assim, encapsulado um ano. No churrasco, não vou, fico. Pensando se falava algo, se comunicava algo, tá? Engasgado com algumas situações na sua vida. Só que você adquiriu essa força, essa energia para ir atrás do que é importante para você, tá? As de paus, e você vai ter sucesso com isso daqui, tá? 6 de paus. E olha que interessante, aqui entre o as e o dois tá aqui. Aqui entre o 6 e o sete tá aqui. E aqui forma 7, 7. Então, aqui as pessoas vêm vindo em uma série de portais, tá? Pode ser 7 de... Apareceu já em outra leitura, 7, 7. Coisas que você vinha desde julho do ano passado, talvez, administrando... E que agora você tem sucesso e você tem força para enfrentar, porque aqui ó, ela já tá bem no desenho do sete de paus, o moço tá jogando a coroa de louro, do tipo, isso não me serve mais, e ali tem uma luta, né? E tá sendo dado mais energia para você lutar por isso que é importante. E aqui, pessoal, esse 7 de paus, ele tá entre o 7 e o 8. E é um casal fugindo de mãos dadas. I don't know why, Moni. Então, aqui, você pode ter comunicações agora de situações cósmicas que vocês enfrentaram juntos, essas duas pessoas, tá? Ou agora vocês estão prontos para o que der e vier juntos, vocês vão lutar juntos, tá? Novo mundo, Charlie Brown Jr. E aqui tem muita energia solar, muita energia de sol central, tá? E aí, de novo, ó, duas vezes a carta, o mundo, a última leitura que a gente teve da jornada do despertar foi o mundo, então são três mundos, assim, um encadeado do outro. Três lados, skunk. Tem
uma música que fala de três mundos, fim do mundo, o Paulo Mosca. Aqui parece, eu sempre vejo um anjo. Eu ia dizer um pirata. Aqui é a transição, Love Full Cardigans, entre o mundo e o louco. Só que aqui parece o Peter Pan. Essa leitura pode ter a ver com a jornada do despertar do Peter Pan. Acho que foi a leitura que eu mais citei, que é a carta do carro. Então aqui ele tá descobrindo a luz bem aqui dentro, né? Do seu coração. Espera a primavera, Nando Reis, tá pertinho, cara. Tá? E com isso, os conflitos eles vão ficar para trás, os cinco de espadas, os seis de espadas, do de ouvido direito. E você depois dos conflitos, você vai embora e se banha nas águas da paz, nas águas da lua. Então aqui realmente, pessoal, tem um processo que foi encerrado, tá? Carta do Eremita 9, é um fechamento, é um encerramento que está sendo definitivamente finalizado na sua vida. E aí você vai poder ter alegria, você vai poder curtir um pouco a vida. Vi aquele filme Curtindo a Vida Doidado. Você vai poder curtir um pouco. Você vai poder descansar em paz, na paz divina. Porque aqui foi tiro, porrada e bomba, assim, a força com o mundo. De novo, tá? Agosto de 21. Julho de 21. Julho de 2018. Nossa, me dá uma coceira no rosto. Tá? Tem pessoas aí que vinham. Tem muita coisa a ver com julho, tá? Mês de julho, 2010, 2011, eram ciclos assim. 2010 é um ciclo de Júpiter aí que tem, né? Que é em média 12 anos. Que música é essa? Do Tropa de Elite. Para, para, para. Então, uma leitura curta, pessoal, mas curta, curta e compartilhe. Agora tem uma integração, olha. 12º raio, opalino. Tem uma integração dos 12 raios aqui. E de novo, disco solar, tá? São mudanças cósmicas energéticas plenamente guiadas. E aqui, tá, pessoal, tem a ver, se a gente estiver falando de casais de chama gêmea, de alma gêmea, tem a ver com união, tá? Engraçado, eu escutei um barulho como se fosse de um rato. Mas não tem rato aqui não, tá, gente? Sabe aqueles barulhinhos de desenho? Não se deixe se desgastar por quem não entende sua jornada. Não se deixe se desgastar se você ainda não viu plenamente essa união e essas mudanças, porque, assim, isso tá para breve. E aqui, ó, tá sinalizado Leão e Aquário. A gente tá no portal de Leão, Saturno tá em Aquário, né? Saturno pode ser limitação, mas Saturno também pode ser estrutura. Então, que música é essa? Tira a calça jeans, bota o fio dental. E aqui, ó, aqui tem óculos de sol. Você vai ver, Zezé de Camargo Luciano. Aqui tem óculos de sol. E eu peguei um chiclete antes, um pouco aqui de gravar. E no fundo da caixinha do chiclete tinha um óculos de sol. Quem não tem colírio usa óculos escuros. Aqui, chega de ver a vida com óculos escuros. Chega de ver a vida com o sombrio, tá? Grace, you too. Aqui tem questões com a letra B e D, com a letra K e C e com a letra G e J, tá? GR. Agora, nossa, essa música nunca apareceu. Não, acho que essa música nunca apareceu aqui. Biob, do Alok, tá? Então, trabalhem muito com a chama amarela, com a chama azul, com a chama rosa.
E é isso, pessoal. Deixo um beijo a todos, pra minha chamona também. Hoje não vou falar seu nome. E até o próximo vídeo. Tchauzinho.